Body flap on the floor. Party pussies in the mass. Body flap on the floor. Ready service in my anana. Estamos no episódio de Podifla, hoje na casa não tem Nicaion, hoje na ilha, não sei na São Vicente. E mano, obrigado. Obrigado a mim, bro. Por receber na ilha, São Vicente, não sei ali na praia de Lajinha. Satisfação. Satisfação? Satisfação é o que dizer? Satisfação é tipo prazer ter ali, mas de uma forma mais bem flor assim. Ok. Praia de Lajinha, aqueles lugares mais bonitos de São Vicente? Um daqueles. Te tio mais bonito. Te tio? E para quem é com este Keilone? Keilone aqui. Cozinha que está a fazer? É difícil explicar assim. Está a fazer tio coisa? Primeiro começar na bodyboard. Uhum. Minha sonho sempre foi ser bodyboarder profissional. Era uma coisa que me estava gostando de fazer, estava a fazer sempre. Uhum. Tinha ganhado alguns campeonatos e ainda estava a sentir que sempre tive um potencial naquela área lá. Uhum. Hoje dia um volta que estava a concorrer, que era para um campeonato internacional na Espanha, e era júnior. Uhum. Mas escapou-me visto. Aí diz que naquela época lá motivação tinha um gozinha, não começar a tomar fé que pessoal de minha idade já estava a entrar naquele assunto mais. Uhum. Profissional. Depois onde bate passar assim, começar a topar que já estava um vizinho à tarde. Virei assim, vou ser profissional na área de desporto, vou ter que começar cedo. Vou ter que ter algum apoio assim forte, ou então vou ter que lutar cheio aqui para chegar. Ou vou ter um bom condição. Yeah, exato. Então depois agora vou começar a fazer surf também, mas mais diversão. Sempre gostar de estar na mar. Hoje agora bem na época de pandemia, dos males estava fechote. A bolsa de males para lá, sem fazer nada que entretém, está ali aquele outro. E começar a ter uns vídeos na TikTok. Os amigos meus começaram a fazer vídeo, fazemos dueto e dublagem. Muito aquele cena de dublagem interessante. Aí dizia, pô, onde é que a gente mais vamos fazer essa coisa ali? Era aquele cena que tipo. Tem um áudio, começou a falar e botou uma mexer de boca. Ah, para pôr de. Então, o quê? Você vai te falar. Não, queria fazer isso também. Aí eu vou entrar naquela aplicação, não queria fazer aquele vídeo lá. Uhum. Mostrar outros vídeos lá interessantes, começar a copiar. Mas também. Começar a copiar e mostrar interessante. Uhum. Alguns apanhãozinha, tive alguns views, mas era sempre uma brincadeira. Uhum. Aí. Uhum. Bata bye. Depois de dar uma volta, quer dizer, pera. Olha, sim, não tive que ter um momento que não tive que ter uma mudança de, digamos, porque as redes sociais aqui de bomba. Uhum. Me quando chegar no Instagram, ela estava bem em caminho. Uhum. Depois meter TikTok é uma coisa nova, quer dizer, ele tinha uma oportunidade, ainda ele é pouco explorado, ainda está com um potencial, já me bate entrada agora, já me bate firma em a pessoa ali. No Instagram, assim? Não, no TikTok. Okay. Vamos dizer, bom, se quer dar nada, tranquilo. Uhum. Boca te pagar aqui a pistola lá. Eu sou mega, mas é uma entrada, digamos, fácil. Yeah. Então vá de brincar, mas sempre levar lá certo. Uhum. Manter uma consistência, te estudar com as vídeos da direita. Se estuda o ritmo mesmo, né? Uhum. Porque se eu te chegar, pui não, vou ter uma hora de pui. Botei a hora de pôr. Botei tipo de conteúdo que te dá mais direito. Uhum. Mas uma coisa que me toma fé que na internet, para vou dar direito assim, vou ter que focar na boa ponto forte. Uhum. Vou ter que olhar o que já dá direito na boa ou na outra, que é mais ou menos semelhante à boa, que para vou fazer, digamos, semelhante, mas vou acrescentar alguma coisa de bossa. Uhum, okay. Então fui assim, combate topando. Diz, brother, ele te fazer uns vídeos. Normal, mas tinha ouvido os motos aqui. Aí me baixo perto, já. Olha, tem um shape, tem um sorriso. Ele tem alguma coisa lá atrás de. Que tá. Bom engajamento com o tio. Então bate chutar aquele cenário, não vai ter coisa. E não vai sendo adaptado. Então vou fazer, além de modalidades desportivas, vim assim, me digital influencer, vou fazer conteúdos na internet. Este conteúdo é um gozinho aleatório e variado, vou fazer comédia de vez em quando.
fazer entretenimento, de fazer live, de mostrar em lifestyle, de fazer biscoito, modo mal de falar. Biscoito, tem que dizer. Ah, biscoito é tipo. Mas como eu explico, não estou a dizer que é. É como vou-te fazer algo com intenção de receber algum tipo de elogio. Ok. Biscoito. Então, por exemplo, quando vou-te sentir boa pessoa, tipo, quando vou-te sentir que vou-te bonito, ou vou-te sentir que vou-te confortável com a boa pessoa, okay. Imagina, vou-te ligar a boa câmera, que ele é um biscoito. Digamos assim. Se vou-te treinar também, vou-te mostrar boa shape, tudo enquanto. Vou poder te chamar também um biscoito. Mas, bom, tipo, em termos de ginásio, vou começar antes de pandemia, antes de treino, quando eu preciso na rede social, começo a fazer TikTok e vou falar assim, são panha de gente que não fica assim, como o menino gosta de shape, que ele quer ou mais. É o seguinte, por acaso eu não estava treinando até um tempo, mas é que coisa, dá um tempo de treinar, depois um tempo mais ou menos, depois um tempo de treinar, só que tive três épocas na minha vida, é que foi um... Eu comecei a sentir que tive uma mudança. Primeiro fui, acho que como tinha lá para minhas 17 anos. Mas antes era tchau tímido. Era tchau tímido. Era tchau. Não começaste a treinar assim na ginásio. Não começaste a ficar um gozinho mais confiante. Aí acho que o quer participar num Mister de escola. Que era o Mister Jorge Barbosa. Então, um bairro. Me treinar aqueles dias, pôr vídeo na internet. Chegamos ali, mano, a desfilar, tudo enquanto. Mano, estava cheio nervoso aquele dia, moço. Vergonha! Estava nervoso. Mas, interessante, primeiro pé com pôr na palca, aquela coisa passa. Me sinto, outra coisa agora. Outra coisa, como eu senti que barulho demais. Mano, tipo, me ato que as mais magrinhas lá, vão ficar. Gomar. Vou sentir outra cena. Aí, desfilar, tudo enquanto. Quando chegar na fim, dizia eu. Não gostar dessa coisa ali. Senti um crelo. Lá de pensar dentro de mim. Próximo ano, também focote, tu vai treinar. Também ganha essa coisa. Próximo ano, também ganha. Gosto de se estimar que a pessoa ganha. Augusto Duarte. Diz, moço, mal se estimar ganha não. Hoje estou na chama de Augusto Duarte. Aí, me tomar fé com ganhar, mano. Lá muda. Lá começou a mudar, um passado que aquela pessoa tímido, que era tio contraído assim, tio fichote. Sempre fui tio extrovertido, mas também em termos de mamjer ou que as partes mais assim, sempre era tio fichote. Aí comecei a ficar mais à vontade, mais confiante. Depois, ter minha primeira relação, depois de um tempo não estragar, tudo enquanto, vou ficar tio à balota. Estava cheio a balote, um cãozinho deprimido, aí começaste a treinar, a espiar vídeos na internet como tornar um alfa, como tornar um homem mais atraente, mais confiante, começaste a treinar e isso começaste a trazer mais confiança. Mais confiança. Diz ok, agora, quando me propo passar aquele fase lá, me dizer, nunca mais me tira bem correr para uma mulher moda que eu me tive de fazer, me dizer assim. Depois de um tempo, me dizia, acho que na altura de arranjar um namorado, não gasta arranjar um namorado. Mas espera um cochão. Depois de um tempo agora, me torna a ver paixão. A DC já me tinha, acho que uns 20, 22 anos. Me torna a apaixonar, me torna a entrar na relação. Super cool, top. Nananana. Depois vou entrar naquela fase de acomodação. Incomoda na... Me acomodar, já. Senti que estava cool, não parar de investir tanto em mim. E chegar um tempo que... Fé, o que querias mais? Vou chegar. Ou seja, que ele bate-me outra vez. E aí ele... Deja vu. Aí ele concedi aquela pandemia. Então outra vez me estava deprimido assim. Aquela cena, velho. Acho que quando... não estou a sofrer por esse parte de sim, para me dizer. Não estou a ter alguma decepção, ou não estou a perder alguma pessoa que não gostar, não estou a sentir de cheio. Então lá me começar a espiar a vida na internet, como esquecer a ex, como está ali aquele outro. Eu vou ter consumido de internet. Yeah. Aí eu vou chamar os dois influencers na nicho de desenvolvimento pessoal e no relacionamento. Vamos começar a te seguir, vamos começar a ter uns vídeos de seus. Começar também a treinar na casa,
vou estar a treinar, mas ok, esse pandemia até passar e te ver ser outra pessoa. Ainda por cima, como estás só na casa, porque ele está só de sentote, estás só de tomar soro. Dizendo, te acabar de sair desse pandemia, te fazer logo marca, logo uma sessão de foto. Aí que a mudar aquele tempo na casa, treinar, assim que a pandemia te passar, não ter fazer um investimento na mim, não pagar um fotógrafo, que era Richard, mano, não fazer uns fotos espetáculo. Que lá foi outra mudança de, mas, de tipo, minha pessoa. O pai para trofo, é diferente que pega o móvel, trofo, tirando ali uma trofo, tem uma foto. É diferente, é, mano, é diferente. Quando eu puder investir nas outras pessoas, ou pagar um profissional direito, que é um esforço direito, vou fazer. Aumentou o bolo do estímulo? Esquece, mano. Devia ser. Tu vês como é que respondes. Agora, tipo, há que querer menos. Então vou ter estado sempre sempre te treinar, te cuidar, de manter aquele lifestyle saudável. Que lá, velho. E também, aí, mais um exemplo, consigo pandemia, começar a fazer conteúdo. Bem agora aquele par de escala, né? Escala. Modo internet, a escala boa imagem. Aí começar a ganhar alguns seguidores, começar a fazer mais vídeo e consequentemente chegar onde é que está agora. E na TikTok, só me senti tão forte na TikTok, em demo que estava na TikTok na Cabo Verde. Que as mais tio que tem seguidores está na São Vicente. E boa você naquela lista, quer dizer? Também. E boa, pelo outro programa, muito bom. São Vicente, que os dois maiores TikTokers, a minha é Eric Pachito. Eric Pachito. Por acaso, não conheci através de TikTok. Hoje não marca que eu gravo junto com a Maltas na Parque. E lá que me cria essa cultura, digamos, que não queria na TikTok, fui lá na parte. Estava marcado para gravar junto, depois começar a postar mais matas, tudo fim de semana. Haverá uma coisa interessante. E eu canto eles junto na TikTok, brother, que está na Portugal, que é o único que é mais seguido também, como é que chama? Ibeneza, ele canta milhões de seguidores que ele tem. Ele é 10,6 milhão. Milhão, milhão que está família, milhão, mas que ele milhão, é imigrante. É um grande. A nós que não tem que ele é em pequeno. Então, como é que fui trazer para Cabo Verde? Bom, hoje aí, Bianca Cabo Verde estava ali com os fãs de TikTok, entende? E como é que eu se conheço? É o seguinte, não o conheci através de TikTok. Não estava a seguir, depois ele começou a te seguir. Um dia me trato de passar vídeo. Mas um vídeo do seu lá estava escrito, Friends. Disse, como assim, mano, seguir-me? Vai espiar, já seguimos. Vamos ficar, sabe? Eu não estava a comentar esses vídeos. Pôs um lá no Instagram. E vamos ficar lá, seguimos lá também. Aí como mandar mensagem. Me explicar alguns projetos que tinha. Me diz que era não unir nos TikTokers, que era fazer vídeos juntos. Me dizer que um sonho também que tinha era fazer um tour com alguns TikTokers na Gília. E dia que tiver de fazer alguma coisa mais grande, me estava chamado. Mano, nunca estava a imaginar que ele estava bem, sabe, aquilo. Aí, de vez em quando eu estava a falar. Depois, chega uma época com um mapa Portugal. Interessante, que nessa época ali, eu estava a tentar participar num Mister Internacional. Na Portugal, agora? Não, era na Bélgica. Ok. Então, o que é que aconteceu? Dia que eles já me viste, eu já dei aquele evento. Aí aquele evento já criava conhecido o dia que não dava que tinha período de visto. Estou chegando. Então dizendo, não tenho visto para a Europa. Agora me tenho lá. Aí me decidi, dizer ok, mudança de planos, vá para a Europa, fazer volta. Mas o objetivo ainda é vá passear. O objetivo é vá gravar conteúdos, fazer network. É lá que é o objetivo principal. Aí como a nota estava a falar, me dizia, eu vou para Portugal, está aqui outro dia X, não é? Se eu quiser não encontrar, não conhecer, não estava a gostar. Aí ele dizia, vai, me dá fala, vou marcar de encontrar, vou apanhar alguns festinhas. Pois agora não combinava gravar nessa casa. Aí não fazer uns dois vídeos lá. E fui um pessoal que me gostava de conhecer. E que assim, por exemplo, ele é maior TikToker de Portugal.
E se vou na meio que os brasileiros, é um que é maior também. Ok. Uhum. E ele é maior TikToker também de... Europa? De Guiné. Guiné, ok. Então, minha mãe tinha tido o reconhecimento na Cabo Verde, quando não junta a você. Uhum. Então, levar ele um par de meu e também ele te agregar na... Vai dizer. Então, eu te dá companheiro. Uhum. Foi um match, vou chegar. Uhum. Aí, um curto de vai com... Dar o que é para bem. Eu ia ver a minha casa, mas ainda nunca tinha certeza. Quando uhum. vemos espiadado, por um quando é, tem festival de Bahia das Gatas, se era boa altura, que é bom bem, vamos ver a passagem, mas ele assim. Aí, depois, ele não fala, ele compra essa passagem, ele vem para casa, faz algumas voltas por ali, ele gostar, acompanhamos as festas, não marcar também um dia, que era aquele. Festa de meu, sem, uhum. sem capa, ele vai, ele era a atração principal. E foi isso. Ele gravava também uma malas dali. Foi cool. E meninas ali, já conchei lines ou boa que vem? Assim, que a gente já estava a fazer vídeo, a maioria conchei. Li uns dois B conchei. Mas eu também estava conchei. Mas uma coisa interessante com o uma feia, você. Por exemplo, tive umas pessoas é que. E o que as pessoas, digamos, estão a dizer que TikTok é um levanda? Tive pessoas como Moia, uhum. que estava a falar isso, mas quando ele estava ali, eles bateram a foda com ele. Aquele levendário, mas. Mas e para morrer de boa, eles conheciam. Me esconchei, mas nunca disse que é para a foto. Uhum. Mas como ele era de fora, eles vão pedir-lhe para fazer foto. Dizer, ah, ok, tranquilo. Mas que santo de casa que está a fazer milagre. Mano, que logo tipo que sofre com relação. Pensa num homem bonito que está a sofrer com relação. Tipo, já disse em relação, mas já está a ser ministro de chove. É uma coisa que está a sofrer com coisa. É, tu gente sofre. Quando vou te apaixonar por uma pessoa, quando vou te gostar, vou sair. Que tem isso. Tem algum mesmo. Esquece. E. Que logo foi tipo um pessoas na Toyaba, tipo uma TikTok, tipo que é legendário. Uhum. E hoje, nunca sei se bom, mas e tem tipo pessoas que te vivem de rede social, é meu de que é, por exemplo, está junto Instagram, Facebook, tipo tudo, ou está buscando tudo que está por aí, que só para diversão, mas para gerir receita. Claro. E bom, hoje eu te vivi de rede social, como que está hoje a rede social como vir? Assim, até um bom tempo, uhum. sempre vou ele como diversão. Mas depois, vou passar ele como diversão, mas um potencial de uhum. para trabalhar. Até um ano, acho, um ano que começar uhum. a ganhar dinheiro com isso. Grinha assim, ele quem é maior fund hand, uhum. pode dizer assim. Onde ganha mais é através de publicidade, modo que eu sei. Instagram que te pagou, te monetiza ali, TikTok é. Também que te pagar, uhum. a minha forma como te ganhar é através da minha imagem, ou uhum. é fazer publicidade, ou é participar em algum evento, presença, uhum. ou é promover alguma música, uhum. por aí, mas ele te abriu a tua porta, ele só te abriu a tua porta. Acho que mais importante do que aquele dinheiro que vou te ganhar assim, uhum. é o que vou te trazer para a sociedade. Aquela inovação que eu tenho de trazer uhum. e onde é que isso pode levar. Okay. Não te imaginar e não te esperar uhum. que através disso não conseguia abrir muito mais portas. Vou chegar. Que lá que é mais o meu objetivo principal. Assim. E. Quando começa a ganhar dinheiro, entende? Os maiores fontes de renda, ganhar dinheiro. Algum momento eu falo assim, credo, nunca imaginava uma. Um foto que a gente põe no dia, ou um vídeo que a gente faz, vamos pôr de pé aquele montante ali. Eu costumo dizer até o espanto, o fundado de osso. Assim, por acaso, nesse nível ali de um foto, aquele montante ainda não. Mas mensalmente, nunca dava a esperar que nesse onde ali, não estava... Tatês! Esse recebimento de negrinho assim. Não é algo satisfatório. Não. Aquilo até foi tipo, e foi um investimento, não é bom, uhum. o foto, que assim. Não, aquele investimento é
estudo através de vídeos de desenvolvimento pessoal, okay. E babo ginásio, treinar, uhum. E aumentava o autoestima, o... Yeah, é tipo, virá uhum. Um pessoa mais... Mas cara levantada, chega. Exatamente. Intelectual, fisicamente, tudo que já espera lá. Claro que não quer dizer quando investir na boca. Visto, ok. Financeiramente também. E hoje tu continua a ter visto? Claro. Que eu poder parar, mano. Não sabe que se não parar, nem nesse nível como está no PFK. Tati. Tati, é duas coisas. Zbi, uhum. Ou tati. Cá tem como ficar lá estagnado. Uhum. Minha cabeça é isso. Ou, bota em shot de zbi. Se vou parar de subir, vou te aqui. O branco ou preto? Que tem um mais ou menos. Ou te subiu ou te diz. Yeah. E você preferir? É subir, vou ter que sempre subir. Sempre investir, sempre. Exatamente. Sempre lá, batalha. E na boa, Instagram tá foi Reels e Rei de Reels. É quando tu. Já é imigrante, quer dizer. É quando tu views que eu tive na Reels, que ultrapassa tudo na Cabo Verde. Tem dois vídeos que é big viral, vamos dizer assim. Tem um vídeo com um postão em colaboração com a Maíri. Ele tem, assim, 19 milhões. Milhão? 9 milhões. É imigrante. Ok. 9 milhões, milhões. Na Cabo Verde, ninguém quer. E depois um postar aquele mesmo vídeo, só que muda, uhum. Muda a música, só que uhum. Postar me só, ele bate 20 milhões. 20 milhões. 20 milhões. Eu vi assim que era quem é recorde. 20 milhões e 400 mil. Mais recorde mais. Na Cabo Verde também, quer dizer? Cabo Verde, é. Queria que eu ver se alguém que é bud, que ela, acho que não. Não. E em termos de influência digital, você não sabe nem ela que te olhando para a influência digital, outro que sabe conceito, outro que só mãe tem seguidores seu, a boa influência digital. Uhum. Não estou de influência digital, mas eu que te entendo para influência digital. Mano. E pô, o que está fazendo os conteúdos, como botar crianças, botar meninas que decidiu, botar limita certo, escusa de conteúdo ou botar larga bem? É sim, para mim, influencer digital é uma pessoa que te condicionar ou inspirar ou modificar de alguma forma o comportamento da outra pessoa. Ele poder vender alguns produtos, ele poder fazer mudar um lifestyle, uhum. Ele poder fazer pensar de uma forma diferente, para mim, influencer digital é aquele lá, e além disso tem que ter um certo engajamento, um certo número, mas uhum. Boca tem um público grande, que não estou achando que nenhum influencer digital, acho que influencer digital ele te abrange um número, umzinho mais grande. Uhum. E tipo, o que está a fazer conteúdos, uhum. Você está limita, fala, não tem criança, nunca pude fazer aquilo, nunca pude fazer aquilo. Então, sim. Te limita certo o conteúdo? É um parte que não deixou de trabalhar assim mais teu. De modo, minha conteúdo sempre foi. Minha foi sempre aquele conteúdo, uhum. Vou checar. E Grinha Sim tem um público cheio espalhado, assim, uma uhum. Faixa etária grande. Não tem aquele público jovem, tem aquele público menino, tem um público mozinho mais velho que mim. Na TikTok ainda tinha um menino, na Insta tem mais já, a maioria acho que é vinda a 30. Uhum. Mas Grinha Sim ainda. Também trabalhar na marca, estou sempre a tentar. Às vezes tem uns músicas que tem uns letras assim, umzinha mais forte. Dizer, música ali, faz chanca fazê-la. Mas nunca de levar tão radicalmente assim. Okay. E, por exemplo, em cena é mais de lifestyle. Uma pessoa que está seguindo, ele tem uma pessoa que está a treinar, que está a investir na minha pessoa, uma pessoa que está a cuidar, uma pessoa que está a dar minha valor, pode chegar. Então a imagem que ela é inspirar outra pessoa na ser pessoa, uhum. E na fazer o que ele quer, desde que ele te prejudicar outra pessoa, desde que ele te invadir, seja direito, seja privacidade, então já está direitinho para chegar. Tranquilo. E a minha defesa na rede social, está a fazer alguns posts que pessoas estão atacando risco, estão a comentar aquilo que ele é, entende? Mas eu sou acostumado, às vezes, que nunca está muito ligo. Está blindado. E boa! Horas que tu recebe que esse tipo de comentário, que as cenas negativas, e trabalhou, ou já blinda também para aquela? Não blinda, mas Grinha Sim não está ali aquele comentário, não está ali aquele comentário, não está a avaliar, assim. É uma coisa que se a melhorar, ele também traz mais benefício, ou é uma coisa que simplesmente ele não vai mudar nada. Uhum.
Às vezes malta te fala só para falar, vou chegar. Então nunca estou nem a ligar. Mas às vezes tem uns comentários, tem uns críticas, vou te dizer, não, por acaso me falha lá. Uhum. Por acaso não podia fazer um vídeo, mas podia tragar para lá, podia ser mais minha pessoa. Okay. Então vou debater juntar isso. Aí vou debater me jurar para a pessoa, de bons vídeos. Então tem uns críticas lá, vou te convém, vou contar-te para boa. Uhum. Okay. Mas nem vou te bar. Vou ter que baixar a ser a balota, vou chegar. Modo bom, vou ter que trabalhar, uhum. Que para fazer com que mesmo que vou tiver calote, uhum. Para joiar, vou responder que boa performance, vou chegar. Yeah. Vou querer mexer para dizer, é nem isso, nem que lá. Uhum. Vou te fazer. Vou te fazer, eis me estou já. Ah, é. De facto, é que responder mais de por fazer. Exemplo. Estive dizendo assim, só na leviandade, que tu trabalhaste, tal e aquilo outro, uhum. Quero fazer videozinho. Mas isso era no início. Uhum. Grinha sim. Uhum. Esse é quem é fone hand. Grinha sim não ganha através disso. Não te inspirar outras pessoas através disso. E mim que responder. Que os comentários estão lá, que os bocados haters estão lá. Que a gente dizer que era modinha, se conseguir uhum. Ter mais uns dois meses depois estava de BKB, tudo lá, vou chegar. Uhum. Mim que é como fazer? Não focar na minha pessoa, não dizer. Não te vê que ela é chamando boca, mas nunca te vê dar um pio. Foi isso. E é o competitivo mais minha pessoa, chega. Exatamente. E, mano, e últimos tempos livre, sabe, pá, representa Cabo Verde na... Como é que está a falar? Era na Venezuela. Venezuela. Era o Universal. Universal. É bom como os umbrogas, hein? Não, que o umbrogas estava de bar para Mr. Africa International. Mister. A boa, Bruno é notícia, uma cara para o bem. É, yeah, exatamente. E dinheiro, que catatiga, e visto, qual que foi o motivo? Mano, é o seguinte, a organização, uhum. A organização local estava um vizinho atrasado em relação a expedientes. Uhum. Então já que fui mais foi isso. Que eu fui, nunca te vou dizer que fui culpa do governo. Uhum. Pronto, o governo que eu tinha... maneira? Conhecimento? Não. Nunca de gostar de pôr culpa em outras pessoas, vou chegar. Uhum. Nunca de gostar de dizer que isto é obrigação de ajudar. Uhum. Se o governo podia ajudar, podia. Uhum. Mas nenhuma coisa que, que me senti obrigado a dizer que isto tinha que ajudar, vou chegar. Uhum. E também fui um evento que eu fui feito um regional, um uhum. Nacional. Uhum. Modo que eu tive tempo e vou saber, nós é 10 ilhas separadas, uhum. Então é uma vizinha difícil juntar tudo e ir num lugar que faz aquele nacional. Uhum. Então, como estava com pouco tempo, a organização decidi selecionar. Aí, baseado em alguns critérios, selecionamos. Então, quando assim, botei menos força que é para exigir algo no governo. Tá? Então, quando estava a dar por visto, este man que era dar datas de ida, e ele estava a demorar mais uns 7 dias que ia chegar na Cabo Verde. Mas, ele visto que tinha passaporte tipo vá para Senegal, uhum. Lá que tinha embaixada de Venezuela. Yeah. Então até que ele visto vá para a praia, bebe São Sendera que tinha o dia. Então o evento já estava shot, começou, estava a perder uns dias, a que tinha como. Mas chega de pôr visto, pô? Hã? Ele chega de pôr visto, está aí, está dá pôr. Me que deixa, não é preciso. Mas dá para dar. E também aquela passagem estava, tinha o cor, estava 300 e tal conto. Ai, é do pai. Está 300 e tal conto. A Venezuela, assim, tem que ir para Portugal, Portugal para bah, Venezuela. Bahia, era Portugal, Venezuela, uma hora de bem tinha outro lugar ainda mais. Não tinha duas escalas que ia fazer. Aí ia ficar complicado, mas tranquilo. Então, fazer parte, bem. Uhum. E foi a segunda vez que fui convidado para um evento do tipo. Que... E não estou aquele convite que é à toa. Uhum. Aquele convite foi o quê? Foi mim a criar aquela oportunidade. Uhum. Fui em a promoção que me fazem a pessoa nas redes sociais. Como eu disse, não quis ser modelo, porque é modelo ou mister uhum. Da área ali, vou chegar. Então, me gostar de promover a pessoa, comecei uma hora ou outra poder ver um convite ligado a 10 áreas. Uhum. Então, é que é lá, me continuar a fazer isso, de certeza, poder aparecer outra oportunidade. Tem que passar. Se tem amado, ganha. Bom, bom que tomou, primeira dama. Primeira dama mesmo. Eu quero me ter com bandeirinha lá assim, ó. É? Pai, não dá aquele mochila, falou. Oi, Brasil. Nunca na Copa. Mas.
Primeira dama. Segura lá, segura lá. Primeira dama Miss International. É merecido, ah? Merecido. Pô, que eu vi a deriva, né? Da riba. Obrigado, Sté. É, mano, e... Próximo um pouco não tem que ter, né? Se dá, mano. Tem que ter, já vem dois convites do tipo. Eu te preparo aqui, caso venha então, três. Tem que ter bem para mostrar, uma força de trabalho é para o sub. Se tu subir, ele se apareceu. Então tem que ter... Você prepara para aquela, ok, bem. Tipo, você para Senegal vai ter uma vista, aquele, aquela. Você é, luta aquela. Se tiver, se se convide bem, com certeza. Não tiver batalha aqui para Bahia e representa de melhor forma. Nesse momento ali, o sonho, é que dizer? Não ter sonho de representar Cabo Verde, em termos de Mister. Ah, tive um sonho que realizámos, quer dizer, porque era me representar Cabo Verde num campeonato na África de surf. Foi a primeira vez que me representar Cabo Verde e comecei de Cabo Verde. Mas a grinha acho que é uma coisa mais maior, não é só representar Cabo Verde. Okay. Acho que grinha assim, queria chegar num patamar que me deverá para trás. Não estou a dizer, esse foi um fruto do que é que me começar. Esta bem se susse. Esta direita, esta uma carreira. Bem sucedido, vamos saber que lá tem um vizinho de mim, vou chegar. Okay. Então, o Grinha assim, sonha um cena mais abrangente. Exatamente. Por exemplo, é ser um queijo influencer de Cabo Verde, é que abrir outras portas para a nova geração. O Grinha assim, como bota, por exemplo, há tem 2 anos atrás, quando uma pessoa dava a dizer. Eu imagino que era um digital influencer, ou botava a dizer uma pessoa, um crescer digital influencer. Está a dizer, esquece. Conta lá que dá na Cabo Verde. Conta lá que dá na Cabo Verde. E essa palavra ali, na cabeça, mas essa coisa ali, ele quer dar, que dá na Cabo Verde. Então, quer mudar aquela cena. Mas, mim, quando eu pensar num digital influencer masculino, Cabo Verde, lifestyle, nunca tem uma pessoa assim que é para me inspirar, vou chegar. Já que a pessoa lá, ele começa a estar aquilo, onde é que ele está? Se me dizem crescer digital influencer, nunca tem uma pessoa. Referência. Nunca tinha uma pessoa referência, que é Cabo Verdeano. Sempre tive que espiar fora. Então não estava a gostar de ser uma referência. Okay. Aí quando vê um menino, ele diz assim, pai, dos pais lhe dizem, não querer começar a fazer vídeo com internet, não querer ser um digital influencer. Seu pai te dizer. Se é para poder dizer-lhe sim ou não, está ali aquele outro, aí ele tem um pessoal que te inspira. Se é para dizer-lhe que está a dar tudo enquanto, ou se os amigos dizer que está a dar, ele tem um pessoal que. Era assim. Ele tem uma referência. Okay. Ou ele tem mais que um, nesse caso, boa também. E no Grincinho nós vamos X. Então, se é para poder dizer, ok, vou te estudar, vou te fazer bons deveres, souber já tempo. Vou ter aquela área lá que eu vou fazer, não profissionalmente, mas de brincar, modo que vou te quem sabe ele está a dar, ele está a dar, mas ele te vai dizer não, vou te cá. Sim. Ou que o menino já tem que ser na cabeça, estudar em assento, tudo enquanto, mas que assim também é uma opção, que eu tenho que fazer aquele lá, modo de fazer as outras, não consegui fazer tudo isso. Bem pensar. E até meses atrás eu estava na praia, eu não fazia TikTok, não fazia mesmo vídeo com o vizinho. E nesse momento eu tenho fã para tu ilhas, eu tenho ideia na Bahia, tudo que as ilhas com os fãs e com os que é o TikTok, a influência digital ou foi só praia mesmo? Não, claro, por acaso não gostar dessa interação com o tema maltas, sempre gostar de conhecer mais maltas dessa área ali. E eu tenho nos meus planos, esse ano 2023, fazer um tour, alguns de que as ilhas. Nunca queria dizer grinha assim, mas... Está a surpresa. Não está conto. Estou a pensar nisso. E aquele volta que me vai para a praia, fui super bem recebido. Meninos de praia, um obrigado lá para os outros. Mano... Você é parede de gás. Fui, sabe, está de lá. Me próprio senti... E eu, um gajo nunca me culo. É esse sim. Ou não? Não gostar. E mano, São Vicente, até hoje eu botei fora de São Vicente, na outra ilha, fora do país, ou vou... Ah, mas você não sente. Não tenho a pessoa de viver assim.
um vizinho de nómada digital, você que ele é um sonho também que me tem, é sei, viajar, trabalhar ali, trabalhar lá, estar na praia, estar na São Sendo, um tempo fora, assim. Por acaso nunca tenho ideia de comprar cenas físicas, por exemplo, carros, coisa lá. Nunca quer fazer um estado mais livre, viajar com os chamantes. E mais um coisa, na Copa de Música estou sempre para o Brasil, não é Brasil por golão, eu pila de show. Tem que aproveitar logo para fazer. Não, essa forma São Vicente brasileiro. Um brasileiro. E eu tenho conexão com mais das TikTokers de Brasil. E tenho um seguidor lá. Aí eu tenho olhado para pessoas de lá que interagem com o vídeo. Yeah, por acaso, Brasil é aquele país que tem mais, mais followers. Brasil depois Cabo Verde. Okay. E é cool, o modo dele é um mercado grande. Vou saber que, tipo, mim queria projetar uma imagem mais internacional. Então, tentar apanhar um parto na Cabo Verde, mas sempre tentar esperar que o jogo de mercado vai chegar. Exato. E aí, então, os dois conexão para lá. Ele tem um dia de sonho, vai para o Brasil, com as chamadas da lá. Foi velho. Sim, claro que não. O Cristo Redentor. Bom, e mano, e mais um beijo, não te agradeço para receber, não para esse vídeo ali. Tem alguma mensagem para deixar, se está à vontade, para não pôr fitch a vídeo? Mensagem, como tem para dizer, ok. Guys, é o seguinte, a moda que eu devia saber, mínimo só de sua palavra, mas que não dá gostar de deixar os outros, é de investir nas outras pessoas, de estudar, de acreditar. Vou batalhar, vou ter uma consistência, vou treinar essa semana ali e aquela, investir na boa pessoa, construir uma melhor versão.